Não rolou no segundo tempo, já teve pressão. Lançamento do Cepelini para dentro da... Errado, Davi Luiz. Matheus Alexandre, liberado, liberado. Domina, bate alto, vence Matheus Cunha. Daverson tabelou, Cleison limpou, pode fazer o segundo. Gol! Jogada, hein? Uma triangulação. Primeiro tapa na bola do Cepelini para o Cleison. Cleison para Daverson. Daverson para Cleison. De Cleison para o fundo do gol. Jogada bem trabalhada. Jogada com... Um Cuiabá certeiro. Um Cuiabá mortal na definição do lance. Este brasileiro. É o mérito de um Cuiabá unido, forte, que vem. A reta final de primeiro turno aí, insinuante, tal qual o Wellington, que partiu para o fundo. Artilheiro, ídolo da galera do Dourado.